Recife se plantou e cresceu em território pertencente ao rio Capibaribe. Não quis somente se aproveitar de sua beleza. Invadiu seus domínios. Anner nos mostra a pequena colônia de pescadores, origem de nossa cidade no século XVI. Barléu, em 1637, nos prova não ter o Recife ultrapassado a ilha Antônio Vaz. Com os holandeses no Recife, Barléu nos apresenta estudo urbanístico da cidade e inicia a penetração aos territórios do Capibaribe. Território realmente seu e facilmente provado pela existência em toda a região de mangues, sinal característico de zona ocupada. Hoje, os mangues somente são encontrados nos limites de Recife e Olinda, e alguns em Boa Viagem, áreas pertencentes a outros rios que naquelas regiões ainda mantêm seu domínio, domínio relativo. As águas baixaram. Quanta destruição! Quanto sofrimento! Quanta dor!
A CODECIP, Comissão de Defesa Civil de Pernambuco, não parou um só minuto. As estações de rádio e televisão formulavam apelos dramáticos. De toda parte chegavam donativos, até mesmo de nações amigas. Rotary, Lions, Rádio Amadores, Cruz Vermelha, escoteiros, todos, enfim, trabalhavam munidos num só ideal: servir. Nos abrigos previamente determinados pela CODECIP, o quadro era desolador. Escolas se transformavam em abrigo para milhares de famílias atingidas pelas cheias. Nova forma de vida, os garimpeiros da miséria. Quem serão esses móveis? E essas janelas e portas, de onde terão vindo? A reconstrução começa com o que eles conseguiram salvar. Biblioteca do Instituto Joaquim Nabuco foi atingida. Perdas irreparáveis ao nosso patrimônio.
Esses foram mais sabidos. Se amarraram às árvores. Estes outros tiveram melhor destino. Depois de limpos, serviram de abrigo. Mais atingido dos bairros, Várzea.